Boa tarde, JC. É, mais uma vez nós estamos aqui na praça, né? Fico sentido não poder meu samba tocar, porque perdi um grande amigo, pai de um componente, e a sogra de meu irmão também tá no UTI, mas nós estamos aqui. Assim, buscar esforço, né, para realmente manter essa cultura ativa, né, e valorizar, né? Eu não posso deixar, né? Se eu bati o prego, vou até o fim. Estou aqui, sempre onde eu vou, meus eventos, sempre eu falo. Você, Padre Cristóvão, foi uma das pessoas que me incentivou para essas coisas aqui, que sempre me apoiou. E eu estou sempre às ordens de vocês. Fiquei sentido e no domingo você estava na minha terra, não me disseram. É, mas tudo bem. Valeu, Mudó. Obrigadão. Nada, meu irmão. Que Deus sempre te ilumine teus caminhos.